Agora vamos ver a cascata Portela do Homem, muito famosinha, muito conhecida. Não sei se a gente consegue ver tudo, mas pelo menos aqui o riozinho de baixo. Acho que dá pra ver, hein? Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will Cadê teu amor? Dá um oi. And I won't waste it. Que a gente já vê um pessoalzinho já tomando banho ali, ó. Aqui já tem uma parte. Não sei se a gente consegue chegar aqui, ó. Pra ver a cachoeira mais perto, a Cascatita. Esse é o caminhozinho que temos que fazer. Não é muito, mas é uma caminhadinha. Só quer descer esse coisa todo, esse pedregulho. Mas olha só a altura disso, gente. Vou pegar o caminho mais fácil, senão... Bom, gente, uma dica pra quem vai visitar o Gerês. Faça bem o seu roteiro e tenta pegar hospedagens em cidades diferentes, pra você poder conseguir visitar várias cidades diferentes sem ter que voltar pra um lugar só, sempre numa mesma hospedagem. Por exemplo, nós pegamos hospedagem sempre em uma vilazinha, então a gente sempre vai ter que voltar pra essa vila. Agora, quando você pega em várias diferentes, fica muito mais fácil para você poder conhecer sem pressa, sem ter que voltar todo o caminho de novo pro lugar inicial, sabe? E aqui tem muitas vilazinhas bonitinhas, tem muitos meios de hospedagem, apesar de ser vilas às vezes de 500 pessoas e às vezes até menos, é muito turístico. Então tem muitas opções aí de meios de hospedagem, tem bangalôs também, mesmo no meio da natureza, no meio da floresta, né? No meio daqui do parque. Então vale muito a pena. Ai, meu Deus! Tem muitos bichos. Mo! Olha isso, gente. Que beleza. Parque Natural Pereira Gerês. Lugar que você precisa conhecer aqui em Portugal. Um dos tesouros desse país é esse parque maravilhoso, que tem mais de 70 mil hectares. E tem uma parte em Portugal, maioria da parte em Portugal. Mas também tem um pedacinho lá na Espanha. Tem muitas cascatas, tem muitos parques naturais, muitas termas. Então quem tem problema, por exemplo, circulatório, problemas endócrinos, de circulação, tem várias termas. Inclusive a vila que dá um nome aqui de Gerês, né, que é a Vila de Gerês, tem várias termas também, várias termas de tratamento mesmo para quem tem essas doenças hepáticas. Então, se esse for o seu caso, vale a pena conhecer, né, uma dessas termas daqui. Pode ser mesmo aquela da Vila de Gerês, que é a vila mais conhecida pelas termas, né? Mas, gente, aqui tem tudo. Então, se você gosta de natureza, fazer trilhos pedestres, como eles chamam aqui, né? Tem muitas cascatas para você mergulhar, para você poder aproveitar. A água friazinha, é friazinha, mas vale muito a pena, gente. Isso aqui é espetacular, é ar puro, natureza, sabe? Fora de cidade, fora de muvuca, fora de, sabe, de ar poluído. Isso aqui é mesmo paz. Posso ir, mó? Bom, tem que ir, né? Tem que me arriscar. Não quero ficar aqui sozinha. Não tem ninguém aqui. Ah. Tem ninguém aqui. Vai descer. Vou tentar descer isso. Ai. Tem muitas pedras, gente. Isso é complicada. Vamos ver se isso dá pra cachoeira. Os cascatos. Lonely. Advirtió que extrañar es el costo del amor. Te he fallado una vez más. Espero no tengas rencor.
Eres esa foto que no borro de mi celular. He fallado, solo se espero. Te pido perdón, soy sincero. Eres esa foto de las que nunca quiero olvidar. He fallado, solo se espero. Te pido perdón, soy sincero. De olvidarte, quero recordar tu cara. Bom, essa aqui é a vistazinha da cascata. Nós subimos um pouquinho até lá, só não conseguimos chegar até ali onde está meu sogro. Mas ele é mais corajoso do que diz respeito a fazer escaladas, subir pedras. Isso aqui é lindo demais, ó. O único problema é que aqui para parar é muito complicado. Então, assim, tem uns carros parados por ali. Nós paramos um pouquinho mais na frente, mas não tem muito espaço para estacionamento. Então, o que as pessoas fazem? Normalmente estacionam lá na Portela do Homem, que já é na Espanha, e andam. Dá mais ou menos uns 800 metros até aqui a cascata, entendeu? Porque parar mesmo aqui próximo é muito difícil. Então, isso daqui é uma pontezinha. Ó. E pronto, isso aqui é a visão do paraíso. Vamos continuar. Nossa, passei aqui pelo Jerez, pela Peneda Jerez, que é um dos paraísos e um dos lugares que tem que estar no seu top 3 de visitação aqui em Portugal. Aqui é o santuário e tem algumas extensões pra cá. Normalmente quando eles esvaziam uma barragem, ou então a barragem tá mais vazia mesmo, consegue ver um pouquinho das paredes, tá tudo muito decoradinho, olha. Mas é uma madeira muito pequenininha. Yeah.